Olá, pessoal! Começando mais um webinar aqui da Assertiva. Na verdade, hoje é um videocast, porque a gente vai entrevistar uma pessoa super legal aqui. E para começar, eu quero dizer aí, primeiro perguntar se está todo mundo nos escutando. O pessoal já mandou bom dia. Pessoal, vai escrevendo aí nos comentários, fazendo um favor, o seu nome, de que empresa você fala hoje. Já vai deixando seus comentários. Fiquem, eu gostaria muito de poder conhecer todo mundo que está nos assistindo hoje. Legal, bacana. Estou vendo que está chegando mais gente aqui. A gente já mandou, disparou SMS, disparou e-mail, colocou nas redes sociais. A gente teve muitos inscritos. Acredito que o pessoal já está entrando. Bom, mas vamos lá então, pessoal. Então hoje o nosso bate-papo vai ser sobre inadimplência. Eu sei que é um assunto que está em alta no mercado, porque a gente sabe que a inadimplência aumentou muito nos últimos dias, né? A gente percebe isso pelos últimos estudos que estão saindo aí do mercado. Acho que outra coisa legal também que acaba a gente acaba vendo no mercado também é que está surgindo muita, muita, muita solução bacana para ajudar a inadimplência. Então, a gente está aí para discutir sobre o assunto de hoje. Ó, tô vendo aí o pessoal chegando, Josielen, tudo bem? Josielen da Monefy, bacana. Já esteve com a gente outras vezes também. A Marlene da One Seven, muito legal também. O Claudionei, né, empresa Tercred Maringá. Legal, bacana. Muito bom, pessoal. Quero também já pedir aí para que todos possam mandar esse link para os seus amigos, para os seus colegas, para que todos possam assistir juntamente com a gente hoje. A gente já fazer esse bate-papo. Antes de chamar o nosso convidado, esse mês é um mês muito especial para nós, porque é o mês de aniversário da Assertiva. Então, a gente vai ter videocast toda semana, entrevistas aí sobre o mercado de cobrança, mercado de crédito e como ajudar você a evitar essa inadimplência dentro do seu negócio e melhorar os seus indicadores. E para falar sobre esse assunto, na semana que vem, a gente vai ter um webinar sobre o profissional qual é o perfil do novo profissional de crédito e cobrança, né? A gente vai conversar com a Alcimere, da MPA Gestão, que ela é uma especialista em crédito e cobrança, tem mais de 30 anos na área já, e ela vai trazer ali também um conhecimento super legal. E o pessoal da Assertiva também já vai deixar o link para vocês, também para que vocês que estão aqui hoje já se inscrevam nesse próximo webinar, para você poder receber ali o convite e poder acessar na hora que a gente começar a transmissão online. E também no outro na outra semana, depois da semana que vem, eu já não sei a data, gente, eu me perco total com data. Deixa eu ver aqui, vai ser no dia 27. A gente vai ter também a Fernanda do Vem Receber, que vai falar também ali sobre cobrança com a gente. A gente vai divulgar mais informações também. E o pessoal da Assertiva já vai deixar os links aí também no comentário. Bom, mas sem demoras, vamos chamar o nosso convidado aqui, o Rafael. Bom Rafael, dia, seja Guilherme. bem-vindo, seja Tudo bem? bem-vindo. Rafael é um parceiro da Assertiva, ele é consultor, especialista em processos de estruturação de processos, tanto de venda quanto de cobrança. Então, ele ajuda as empresas ali a estruturar todo o processo de vendas e cobrança. E ele já passou por diversos segmentos, né? Acho que o Rafael já teve até empresa de call center, né, Rafael? Se eu não me Isso engano, você mesmo. contou para mim. Mas hoje ele está muito focado ali em ajudar as empresas, principalmente grandes indústrias, no processo de vendas e cobrança. E eu vou falar para vocês por que que eu chamei o Rafael aqui hoje. Porque hoje o tema é a inadimplência, de quem é a culpa. E a gente discute, e eu tenho certeza que você hoje aqui, que é analista de crédito, analista de cobrança, deve falar assim: ah, a culpa é do vendedor, né? E o vendedor vai falar assim: não, mas só eu só vendo, eu só faço o que eu tenho que fazer. E como que a gente alinha esse processo internamente? Por isso que eu trouxe aqui alguém que conhece os dois mundos para a gente poder discutir sobre essa questão de inadimplência e como resolver esses conflitos internos e ter um melhor alinhamento ali dentro do seu negócio, tá bom? Mas ó, nada melhor do que Rafael, se apresenta para o pessoal, conta um pouquinho até da Valute, né, para o pessoal conhecer Claro. mais e a sua experiência. Perfeito. Então tá, Guilherme. Inicialmente, bom dia, né, para todo mundo. Bom, a Valute é uma empresa de consultoria. A gente tem como norte ajudar as empresas a vender melhor, né? Eu brinco assim que seria muita pretensão nossa querer ajudar uma indústria
de grande porte a vender mais, né? Então, a gente tenta ajudá-los com a venda. A Valute tem algo em torno de 6 anos, né? A gente hoje atua nos mais variados segmentos, então, grandes distribuidores, grandes indústrias, né? As grandes marcas que a gente conhece, mercado têxtil, metal mecânico, utilidades, plástico, alimentos. Então, a gente acaba tendo esse conhecimento amplo de vários setores, né? Inclusive, hoje eu estou em Blumenau, Santa Catarina. A gente está implantando aqui um inside sales de uma indústria de confecção infantil, né? Como tu disse antes, eu tenho uma bagagem grande com call center, né? Eu tive call center por 10 anos. Nesse call center, a gente fez tanto venda quanto cobrança, então a gente teve operações dos dois tipos, né? Tanto vendendo quanto cobrando, mas sempre terceirizado. E aí, nos últimos 6 anos, eu resolvi mudar um pouco o nosso negócio, porque eu percebi essa necessidade na indústria, né? A indústria que hoje é o nosso negócio, são os nossos clientes e os grandes distribuidores. A indústria, ela, historicamente, ela tem toda a parte de tecnologia, de investimento, muito voltado para a produção e para a entrega, né? Para a logística, né? Tanto que é muito comum, assim, empresas grandes, tanto distribuidores quanto indústrias, os diretores serem donos também de distribuidoras, né? De transportadoras, por conta que uma coisa junta na outra. Em contrapartida, tanto a parte da venda quanto a parte de cobrança, isso foi sempre terceirizado, né? Ou seja, na venda, os representantes comerciais fazem a venda e na cobrança, os escritórios de cobrança faziam essa cobrança. Até aí, tudo bem, né? O problema ou a solução foi a vinda do marketing digital e das novas formas de atendimento, WhatsApp, telefone, a necessidade de se aproximar dos clientes, né? Então, é aí que a Valute entra hoje. Nosso negócio é ajudar uma empresa que não tem um inside sale ou não tem um setor de cobrança em estruturar isso, estruturar com as ferramentas, com as pessoas, com a metodologia, e aí, em termos de 60, 90 dias, a coisa acontecer, né? Então, hoje, o nosso processo é esse, né? Muito legal, Rafa. E aí, começando o tema propriamente dito aqui, eu queria saber a sua opinião, assim, né? A principal causa do aumento da inadimplência nas empresas, porque a gente viu, acho que os últimos estudos que têm saído sobre a inadimplência, indicadores do próprio Bacen, assim por diante, têm mostrado um aumento de tanto CPFs quanto CNPJs que estão inadimplentes, né? E eu queria Certo. entender tanto de uma visão interna quanto externa, né? Que você percebe hoje quando a gente conversa sobre essa questão do aumento da inadimplência. Então, Guilherme, a gente sempre precisa entender que existem dois fatores macros, né? Nós temos os fatores externos, e aí entra a questão de economia, mercado, moeda, né? Que são fatores que a gente tem que levar sempre sim em consideração, né? A gente precisa estar olhando para o cenário econômico, para o cenário político, para entender se tem dinheiro na rua ou se não tem, né? A gente falou essa semana que a inadimplência, nós temos sim inadimplentes profissionais, né? Que são os estelionatários, ou seja, o cara que vai comprar de ti e não quer te pagar, mas nós temos o inadimplente de ocasião, que é a pessoa que fica sem dinheiro. E aí, nesse momento, ela precisa tomar uma decisão de qual boleto pagar, né? Então, assim, os fatores externos, né? Isso a gente precisa estar atento, mas nós temos os fatores internos também. E para responder à tua pergunta, assim, qual a principal causa hoje da inadimplência, né? Eu entendo e olhando para os meus clientes, né? Que é onde eu consigo entender o que que está acontecendo, a venda digital. Né? Ou seja, é um caminho sem volta. Eu não estou aqui para dizer que a gente não pode mais vender por internet, muito pelo contrário, a minha empresa vive disso também. A gente se utiliza mesmo no mundo B2B de muito marketing digital. Hoje é a principal fonte de aquisição de prospects, tem sido as redes sociais e o Google, né? Mas no momento que eu começo a prospectar na internet, né? Através do marketing digital, eu deixo de pescar com um caniço, com anzol, e eu passo a pescar com rede. E quem já pescou com rede alguma vez na vida, ou viu uma rede sendo puxada, e aproveitando que eu estou em Santa Catarina, a gente está na época da tainha aqui, né?
Então tem muita pesca. Na pesca de rede, vem tudo. Vem a tainha, que é o que a gente quer, né? Mas também vem muita sujeira, vem outras coisas que não são interessantes ali dentro. E o marketing digital fez com que isso acontecesse. Primeiro, porque há um distanciamento entre empresa e consumidor, né? E essa distância, ela não foi observada num primeiro momento. E, ou seja, as políticas e as regras de outorga de crédito não se atualizaram ao mesmo passo que o marketing se atualizou, né? Então, eu vejo que hoje das principais formas, um dos principais causadores, digamos, de inadimplência, assim, é essa nova forma de prospectar, né? Claro, a gente sempre tem que entender o seguinte: a falta de informação, né? A falta de informação integrada, né? A gente está na era da informação. Então, pô, no momento que a gente está na era da informação, a gente tem N ferramentas que nos dão subsídio para poder tomar uma decisão melhor, e a gente não usa. O empresário está sendo negligente também, né? Então, mas se eu tivesse que elencar hoje a principal forma, o principal culpado hoje, eu entendo que é a venda digital, né? É Entendi. essa desassociação entre cliente e o consumidor, né? O meu mundo hoje, ele gira muito em torno do B2B, né? E que é a venda para a indústria vendendo para o lojista, digamos, né? E realmente a gente teve um aumento da inadimplência, porque tu acaba vendendo para quem tu não conhece. Antigamente, o representante ia na porta da loja, conhecia o dono, né? Era no fio do bigode, como se diz. E hoje não. Hoje, no momento que a pessoa é impactada por uma campanha de Google, uma campanha de Meta, chega no meu WhatsApp, eu atendo e vendo para ele, a chance de inadimplência aumenta. É a pesca com rede, né? Então, se eu Entendi. tivesse que hoje escolher um fator, eu escolheria esse, né? É esse Legal. distanciamento entre a empresa e o novo cliente, né? Sim. E eu achei muito legal o que você falou, Rafa, porque assim, venda digital, acho que basicamente aí todo mundo que está aqui deve ter o seu produto sendo anunciado digitalmente hoje no mercado. Eu estou vendo aqui que tem pessoas que são de empresas de provedor de internet. Coloca o seu segmento aí também. Qual que é o seu segmento? O que que você atua aí hoje? Para a gente conhecer um pouco mais a sua empresa. E o fato é que eu achei legal, porque a gente não está advogando contra a venda digital. Na verdade, seria Pelo contrário. estupidez da nossa parte falar alguma coisa nesse sentido. Mas o grande lance é como você, empresa, se preparou para o contexto de venda digital. E eu É esse achei o muito ponto. legal o que você falou, Rafa. Por quê? Porque hoje a venda digital ela criou esse distanciamento. Olha, ó, tem até o empresa Magazord ali, a plataforma de e-commerce. Olha que legal. A venda digital, de alguma forma, ela criou um distanciamento que existia anteriormente entre o vendedor ali e a empresa em si, aquele porta-voz que fazia aquele processo. Só que ao mesmo tempo, as empresas também, eu não sei se elas se prepararam ao ponto de vista de ver qual tipo de informação que ela utiliza para fazer essa análise, né? E é muito comum, tá, gente? Porque eu falo assim, aqui dentro da assertiva, a gente se depara com muitas situações assim. Aquele cliente que ainda utiliza somente um birô de crédito para fazer uma consulta, ou não utiliza mais fontes de informação para validar se aquilo é uma fraude ou não, que ainda não utiliza um processo de biometria facial para confirmar se realmente está vendendo para a mesma pessoa. E eu vejo muitas vezes as empresas ali falando: ah, mas isso tudo é muito caro, isso tudo pode. Uma inadimplência que você evita de um fraudador ou de uma pessoa mal intencionada já pagou a ferramenta, já pagou aquilo que você precisava de estrutura para isso. Então, eu acredito que isso que o Rafa trouxe da questão da venda digital está muito mais ligado ao entorno da venda digital, né? Como que você se prepara para isso, né? E E o tem um Rafa, ponto, e Guilherme. o Rafa, e tem um negócio que você falou super legal, que assim, a venda digital ela não pode eliminar a aproximação que a gente tem com o nosso cliente, né, cara? Não. Não tem como, sabe? Sim. É como eu hoje tirar o celular da mão das pessoas porque causa algum problema. É impossível, é um caminho sem volta. É um caminho sem volta, Sim. né? A gente está hoje na era da inteligência artificial.
é um caminho sem volta. Ou a gente aprende a usar, ou a gente vai ficar para trás, né? Então, e é bem isso que tu falou. Legal, eu tenho uma nova situação, eu tenho um novo momento comercial. O que que eu vou fazer com esse novo momento? Eu tenho que aprender com ele, eu tenho que me adaptar. Eu preciso entender o que que está acontecendo, né? E isso é para tudo. Os carros elétricos estão aí. Os condomínios estão se adaptando para quê? Para ter uma tomada para poder carregar teu carro. Isso não acontecia 5 anos atrás. Agora já acontece. Inclusive, quando tu vai vender um imóvel, é um diferencial, né? Sim. É um diferencial. Olha, o meu condomínio tem tomada para veículo elétrico. Ou seja, a gente precisa entender o que que o cenário comercial está nos mostrando. E aí, na hora de montar tua política de crédito, tu precisa levar tudo isso em conta, né? Ou seja, pô, eu vou fazer uma campanha de Google para novos clientes. Cara, eu vou ter que ser mais rígido. Eu preciso ser mais rígido. Eu preciso consultar mais de um sistema para poder verificar se realmente está correta aquela informação. Qual é o meu cliente que eu estou fazendo? Para quem que eu vou entregar crédito? O cara que compra de mim há 5 anos, ele tem que ter uma análise diferente do que compra pela primeira vez. Então, e a gente fala, às vezes, falar o óbvio é necessário, sabe? Porque não se faz. É bem isso que tu falou. Ah, não, é muito caro uma ferramenta. E o quanto que tu deixa de vender por não dar crédito? Porque não dar crédito é atrapalhar a área comercial também. Porque, por exemplo, indústria. Cara, a indústria, ela praticamente financia a sua própria produção para os seus clientes. Então, ela bota o dinheiro na frente, ela produz, ela te vende e ainda te vende parcelado. Boleto, numa duplicata, ou seja, o risco da indústria é gigante, né? Então, cada vez mais a gente precisa ter informação, né? A gente está na era da informação, a gente hoje tem muitas ferramentas que nos ajudam a verificar se a pessoa tem restrição, histórico, quem são os sócios, né? Quem são as pessoas que estão na frente? Coisas que sempre se fizeram e que tem que seguir fazendo, uma referência comercial, né? Então, isso é muito importante. O mais importante é ter o processo definido e cumprir esse processo. Porque acontece muito da gente pular etapas desse processo por uma necessidade momentânea, né? Ah, eu preciso vender. Esse mês as vendas não estão muito bem, aí a gente fecha um olho e faz a venda. Só que lá na frente isso vai estourar, né? Com certeza. Bom, vamos lá então. Mudando a próxima pergunta aqui, a gente colocou aqui vendas mal alinhadas, né? Então, como as vendas mal alinhadas podem contribuir para a inadimplência? E essa é uma pergunta muito importante, porque eu sei que muitas pessoas que estão aqui, que estão mandando, a maioria trabalha com parte de cobrança e crédito, e com certeza deve falar, ah, isso daqui é uma venda mal alinhada e assim por diante. Então, Rafa, você que lida com as duas partes, né? Como que você vê para conseguir ter esse alinhamento estratégico entre essas áreas, assim? Bom, Guilherme, a gente sempre escuta que a culpa da inadimplência é de quem vende mal, né? E, na verdade, a função do vendedor é vender, é botar o pedido para dentro. Ele é cobrado por venda, ele é cobrado por botar dinheiro dentro da empresa. O problema da inadimplência nunca pode ser do vendedor. O problema da inadimplência é das regras de outorga de crédito. Ou seja, o vendedor, a equipe comercial, ela precisa ter regras. E as regras não devem e não podem ser criadas pelo time comercial. Porque é como eu colocar um lobo para tomar conta das minhas galinhas. Eu não posso. Eu preciso que as áreas elas tenham interdependência entre elas, né? Exatamente. E as pessoas falam: nossa, é um saco esse conflito entre área financeira e área comercial. Não é um saco, é saudável. É importante ter essa disputa, porque a área comercial quer vender e o financeiro não quer inadimplência. Então, essa guerra, entre aspas, essa guerra, né, de força, nos traz o quê? O equilíbrio, né? Eu nunca vou poder chegar para um vendedor e dizer: pô, meu, para de falar porque tu está querendo vender. Não. A minha equipe de vendas, eu quero que o cara queira vender para todo mundo. Quem tem que dizer não é o setor financeiro. É ele que vai dizer: ó, o teu limite é aqui. Ó, clientes novos
Só com CNPJ acima de 5 anos, sem restrição, referência comercial e uma foto da fachada. É a regra. E tu tem que seguir a regra. Ah, mas eu preciso desse cliente para bater minha meta. Liga para outro. Vende para outro cliente, para esse não. Agora, a gente sempre tem que ter separar as coisas, né? A gente tem que separar o comercial, que é a venda. A gente tem que separar as regras de outorga de crédito e a cobrança. Ou seja, uma venda mal alinhada, falta de informação, ela vai atrapalhar na hora de montar política de regra de liberação de crédito. Porque se eu não tenho informação do meu cliente, eu não tenho informação, por exemplo, do comportamento da minha carteira, do meu mercado, porque quando tu trabalha num nicho, num segmento, os fatores externos de economia e de política afetam a todos. Afeta a todos, né? Então, quando a tua carteira e o teu mercado começa a ter um comportamento, esse comportamento ele se estende. Então, assim, a venda não é culpada da inadimplência, mas a venda mal alinhada, a falta de informação, ela vai atrapalhar na hora de tu definir quem pode ter crédito ou não pode ter crédito, né? Então, assim, tu precisa de informação do que está acontecendo no mercado para a pessoa que vai fazer a análise ter mais elementos, mais subsídios e mais informação para decidir se libera ou não libera a venda a prazo, né? E outra, essa liberação, esse estudo de se eu vou dar crédito para o Guilherme ou não vou dar crédito para o Guilherme, é um conjunto de fatores. A gente precisa entender de cenário de mercado, cenário econômico, cenário político, legal. Eu preciso entender como que o meu nicho, o meu mercado está se comportando, né? Eu preciso entender, por exemplo, daquele cliente em específico, qual é o histórico dele? E ter as ferramentas de apoio de score, por exemplo, para entender se aquele cara tem um score bom, se não tem um score bom. Ou seja, só que isso eu não posso fazer, Guilherme, cada dia de um jeito. Isso tem que estar pré-estabelecido, pré-definido, qual é a minha política de liberação de crédito e eu seguir ela. Porque se eu tenho processo, eu tenho um indicador. E se eu tenho um indicador, eu consigo aumentar ou diminuir a minha inadimplência e entender aonde está a origem dela, né? Se a gente pegar, por exemplo, a época da pandemia, assim, nós tivemos nichos de mercado que começaram a ficar inadimplente. E aí tu tinha que entender até que ponto tu ia subsidiar aquela inadimplência para manter o teu cliente vivo ou tu ia te manter vivo, né? Então, assim, a inadimplência, tu não, ela existe. Ela existe, ela está presente no mercado e ela faz parte do jogo, né? O que tu tem que saber é lidar com ela. Tu tem que saber lidar com a inadimplência até quando ela é saudável dentro do teu negócio, porque também tu trabalhar com inadimplência zero, dependendo do teu mercado, tu tá fechando as torneirinhas de vendas. E Exato. aí tu começa a faltar dinheiro no caixa. Então, é um equilíbrio, né? Então, hoje, as vendas mal alinhadas, no meu ponto de vista, eles prejudicam na hora de tu decidir para quem tu vai dar crédito. Mas a inadimplência, eu sempre digo, não é culpa de quem vende. A função de quem vende é vender. A função de dar o crédito é de quem faz a análise fiscal disso, a análise financeira, né? Então, elas andam juntos, mas de forma independente, né? Exato. E uma coisa legal que eu percebo que essa guerra existe porque é exatamente o que você falou. Cada um tem uma função específica e tem um objetivo específico, né? E uma coisa que eu costumo falar é que tanto quem está na cobrança, quem está na análise do crédito, ou quem está na vendas, todo mundo está lutando para vencer o jogo, né? Todo mundo quer vencer o jogo. De fato, a gente quer o quê? Quer fazer a empresa faturar mais, crescer, ter mais dinheiro e assim por diante. Então, é o que você falou. Vender melhor. Vender melhor depende de políticas claras, que nem você falou, e algo que eu sempre falo. A equipe de crédito, a equipe de cobrança, ela não foi feita para evitar vendas. Ela foi feita para potencializar vendas com qualidade. E aí é claro, quando você tem uma equipe de crédito que domina o assunto e que pauta as regras que devem ser seguidas e como devem ser seguidas, e claro, né, sempre tendo ali o processo de negociação
criando possibilidades, né? É muito comum ainda eu ver clientes que fazem consulta de crédito e pela informação negativa ali de uma restrição, simplesmente não vender para aquele cliente. Eu acho que, na verdade, não quer dizer que a gente não deve vender para aquele cliente, mas talvez a gente tenha que criar meios diferentes para que aquele cliente possa ter um crédito e que ele possa pagar de uma forma diferente, com uma limitação diferente. Então, isso assim... que você falou, é assim, por exemplo, na indústria, né? A indústria, como ela terceiriza a venda, ela não tem alguns meios de pagamento, por exemplo, cartão de crédito. Parece loucura, tá? Mas são poucas indústrias que permitem o pagamento por cartão de crédito. Então, no momento que a gente implanta uma equipe de venda interna, um inside sales dentro de uma indústria, e começa a trabalhar o marketing digital, entra um monte de prospect. E aí o cara quer crédito, porque é comum no B2B comprar na duplicata, no boleto, como se diz, né? Pô, mas eu vou vender para um cara que é o meu primeiro pedido, que eu não sei nem se a loja existe. O que, que eu vou fazer? Cartão de crédito. Ah, é uma solução que no varejo, pô, o cara que não tem cartão de crédito no varejo hoje, não aceita o Pix, fecha a porta, né? Mas na indústria não é comum. Então, o que, que a gente fez? Implanta cartão de crédito. Beleza, é o teu primeiro pedido, é um pedido de 2,5, 3 mil, 4 mil, 5 mil, cartão de crédito. Depois de 2, 3 pedidos, aí eu vou te liberar crédito, né? Claro, mas assim, cada empresa cria e monta a sua regra de liberação de crédito e sempre observando como é que está a inadimplência, né? Está liberando demais, tá, a inadimplência está subindo, fecha a porta. Tranca, diminui, espera pagar um pouco, depois libera de novo, né? Então, exatamente. Não precisa ter esse controle para entender como é que tá, né? Exatamente. E, Rafa, você comentou um negócio que é um contexto do mercado que você tá. Então, eu achei muito curioso o que você falou. Então, quando pensa na indústria, geralmente, quando fala de cobrança, elas liberam a cobrança para associação, para uma assessoria de cobrança ali, né? Para uma agência de cobrança. E quando fala de vendas, ela tem representantes que são terceiros que estão ligados. Então, imagina como que deve ser difícil o alinhamento nesse contexto, né? Porque a assessoria de cobrança, muitas vezes, ela vai receber a informação de quem está inadimplente, às vezes ali com mais de 30, 60, 90 dias, para começar uma ação. E, às vezes, a assessoria ela tem o desafio ali de identificar aquele cliente inadimplente, ver por que que ele se tornou inadimplente, e muitas vezes tem alguma coisa que o cliente pode falar: ah, não foi feito conforme o prometido, e assim por diante. E aí, imagine um terceiro devolvendo essa informação para a empresa poder conectar isso com um representante que muitas vezes não está ali dentro da indústria todos os dias e trabalhando externamente na rua, e você não tem aquela conexão direta. Então, assim, é um desafio muito grande mesmo, assim, quando Não, a gente pensa nisso. e assim, falando de indústria, né? A indústria produz e o lojista vende. Então, tudo um depende do outro, né? Sim, É, com certeza. eu tive uma situação num cliente nosso, segmento de utilidades, tá? Nós entramos para montar um setor de venda interna. Então, a gente ia fazer o quê? A gente montou uma equipe de televendas, né? Com marketing digital e tal. E o primeiro foco era resgatar o cliente que já tinha sido nosso cliente e por algum motivo deixou de ser nosso, de comprar de nós. Então, montamos a estrutura. E começamos a ligar, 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 vender, aquela coisa toda ligar. E aí eu me deparei com uma situação. Os clientes gostavam da marca, gostavam do produto, mas não queriam mais comprar daquela empresa de jeito nenhum. Sabe por quê? Porque um ano antes, a empresa contratou uma empresa terceirizada para fazer a cobrança, para trabalhar com a inadimplência. O que que essa empresa fez? O que ela costuma fazer? Ela simplesmente protestou geral. Pegou todo mundo que estava inadimplente, ligou e disse: aí, Guilherme, tu vai me pagar ou não vai? Não, não vou agora, não consigo. Então tá, eu vou te protestar. E aí protestou todo mundo. O que que aconteceu? Num olhar geral, pô, o cara tá devendo e não paga, protesta. Só que quando a gente fala de indústria, a gente tem que entender que, por exemplo, assim, eu tô numa indústria de confecção infantil, tá? A gente acabou de vender inverno. O frio chegou só agora, no mês de junho. Talvez o lojista não conseguiu vender ainda a roupa de inverno porque não esfriou. Então, a indústria precisa ter essa sensibilidade de entender que, poxa,
deixa eu apoiar o cara, porque eu também preciso dele, né? É ele que vende o meu produto. Então, cara, lá a gente passou um trabalhão, por quê? Porque os clientes estavam malucos. Como assim tu me protestou com 1, 2 dias de atraso? Os caras protestaram sem olhar para ninguém, sem olhar para o cliente para entender cada situação, né? E isso é muito importante. Quando tu terceiriza, tu na real, tu delega, tu passa para outro aquele compromisso. Por isso que é muito importante, em todos os segmentos, nem que tu tenha uma pessoa que faça a cobrança num primeiro momento, para poder entender o que está acontecendo com o teu mercado. Porque quando tu cobra e tu faz essa cobrança ostensiva, tu vai para a linha para realmente cobrar, tu vai ter devolutiva. E essa informação vai ser importante para tu evitar nova inadimplência. E no momento que tu terceiriza isso, tu fica longe dessa informação, né? A informação não chega do porquê que as pessoas não estão te pagando, do porquê que as pessoas estão ficando inadimplente. Então, realmente, no momento que tu te afasta, que tu terceiriza tudo, tu fica longe da informação, né? Exato, exato. E o que você trouxe aí, Rafa, eu acho muito legal, porque assim, já tem algumas perguntas aqui que eu acho que vale a pena a gente até comentar, né? Por exemplo, eu vou ler todas, tá, pessoal? Mas acho que o que a gente está falando aqui, acho que chega ao ponto aqui do que você falou, que é o fato de ter empatia na cobrança, né? Então, por exemplo, a Amanda, ela colocou aqui, ó. Cobrança de cheques e cartão no supermercado. Como cobrar as pessoas de consumo básico, né? Eu acredito que a Amanda trazendo essa pergunta está muito ligada ao que você falou. Qual é ter empatia, né, pelo cliente e tentar entender o contexto do que ele está passando. No seu caso específico, Rafa, você trouxe ali a questão de tentar entender. Pô, eu sou uma indústria, eu vendi um determinado produto que sazonalmente, por algum motivo específico, eu tive um problema, né? Vou dar exemplo também de, sei lá, indústrias, indústria não, mas agronegócio. Às vezes você liberou um crédito do agronegócio ali para o cliente comprar um determinado maquinário e tudo mais, e a safra não foi como ele esperava. Então, tudo isso afeta de alguma forma. E Amanda, quando a gente fala de consumo básico, eu acho que a grande questão ali na avaliação é tentar criar caminhos para que você consiga de fato fazer com que aquele cliente possa ver uma possibilidade de sair daquela inadimplência com você. Né? Geralmente, se você liga, aí você pode mostrar para o cliente ali de consumo básico que ele pode ter outros desafios no mercado para conseguir comprar, ter mais crédito e assim por diante. Então, isso tudo são coisas que você pode colocar também nesse bolo de informações. Você tem alguma coisa para complementar, Rafa? Eu sempre digo assim, né? Quando a pessoa começa a se tornar inadimplente no básico, é porque realmente a corda apertou, né? No momento que tu começa a não pagar a luz, água, alimentação, moradia, que são as necessidades básicas, né? Claro, assim, a inadimplência é sempre culpa da outorga, né? Ou seja, eu não fiz uma. Se a minha inadimplência está saltando, é porque as minhas regras de liberação de crédito estão muito flexíveis. Então, eu preciso primeiro estancar o meu problema, para depois cobrar, né? Agora, quando a inadimplência é no básico, a gente tem que, como tu disse, a gente tem que tentar criar meios de flexibilizar, né? Se o cara está devendo a alimentação, né? Ou seja, é porque realmente está complicado. Então, é melhor tu flexibilizar, receber isso parcelado, né? Tentar conversar com esse devedor para tentar buscar uma solução conjunta, né? Porque tu ser muito ostensivo também nessa hora, é complicado, pô, né? Tu precisa também tentar entender, claro, até ali, né? Chega uma hora que tu precisa dizer, bom, a partir daqui eu vou ser mais duro. Né? Então, por isso que a ideia de cobrança, ela precisa ser endurecida aos poucos, né? Tu não pode chegar com os dois pés cobrando alguém, né? Tu precisa ser mais flexível no início e vai endurecendo no final, né? Sim. Sim. Tendo uma régua bem estabelecida, você sabe o momento exato de fazer isso, né? Isso Bom, aí. mas vamos lá. Eu quero falar agora um pouco sobre resolução de conflitos e integração entre essas áreas que estão ligadas ali na inadimplência. Porque, querendo ou não, então, a gente sabe que uma venda mal feita lá no final vai gerar uma inadimplência, o papel de cada um, como conseguir gerar
esse equilíbrio, né? Esses conflitos, como fazer com que esses conflitos gerem ali algo produtivo para a empresa, né? Que não fique só uma briga entre áreas, mas que gere soluções ali. Então, eu gostaria de saber a sua opinião sobre isso. Bom, os conflitos entre as áreas, vamos tratar de área financeira e área comercial, eu entendo como muito importantes. As áreas precisam conflitar entre elas para buscar o ponto de equilíbrio correto. A área comercial tem que querer vender a qualquer custo e o financeiro tem que ter a inadimplência zero a qualquer custo. Então, eles querem coisas diferentes, né? Porque para vender eu preciso de crédito e para eu não ter inadimplência eu não posso vender. Então, o conflito, ele é necessário. O problema é quando eu tenho confronto. Ou seja, quando as áreas começam a confrontar entre elas. Por exemplo, a área comercial tem uma força muito grande dentro de uma empresa sempre, né? Ela que bota o dinheiro para dentro. E foi aquilo que nós falamos lá atrás. Se eu deixo a área comercial se sobressair sobre a área financeira, eu vou pular as regras de liberação de crédito. E automaticamente a minha inadimplência ali na frente vai explodir. Se eu deixo a área financeira se sobressair sobre a área comercial, o que vai acontecer? Vai impactar nas minhas vendas. Eu vou vender menos, né? Como tu bem disse, a outorga de crédito não é para viabilizar negócio, né? Eu estou ali viabilizando que o meu cliente compre de mim de forma parcelada, a prazo, para que eu também possa vender, né? Eu tenho que entender que ele só vai conseguir comprar de mim dessa forma. Então, assim, o conflito é importante. Ele tem que ter, né? Eu até estranho quando não há conflito entre as áreas. Eu chego numa indústria e não tem conflito, cara, pode ter certeza. Ou está prejudicando as vendas, ou a inadimplência vai explodir logo em seguida, tá? Agora, o problema é quando temos confrontos. Agora, como que a gente faz para reduzir esse, para minimizar e para tornar o ambiente mais agradável? Regras claras. Processos claros, bem definidos, né? Qual é o meu processo de análise de crédito? É esse. Escreve. Tem que escrever preto no branco, né? Então a gente escreve lá o meu processo de liberação para cliente novo. CNPJ até 3 anos, é isso. Acima de 5 anos, é isso. Cliente antigo, é assim. Escreveu, é só cumprir a regra. Uma política bem feita, né, Rafa? Isso, política bem feita, regras bem claras, né? Comercial tem que respeitar as regras lá, e assim por diante. Ah, eu estou com uma exceção. Bom, a exceção a gente submete a uma exceção, mas é uma exceção, né? Então, eu sempre digo assim, regras claras, eles servem para tudo, até para casamento, né? No momento que tem regra clara em casa de quem faz o quê, as coisas ficam melhores, e no mundo dos negócios mais ainda, né? O grande problema, Guilherme, é a necessidade de venda. Né? É necessidade de venda, eu preciso vender, eu tenho que pagar a conta, eu preciso que entre dinheiro no meu caixa, e aí foi aquilo que a gente falou antes ali, a gente fecha os olhos, a gente pula a etapa, a gente não faz a análise correta, ai, é o último dia do mês, eu tenho que bater meta, eu preciso desse cliente para bater a meta, aí o gerente comercial vai lá e bate na porta do gerente financeiro e diz, cara, eu preciso, né? E aí o que vai acontecer às vezes? Qual gerente tem mais força dentro da empresa, da corporação? Geralmente um tem mais força. Uma diretoria é mais forte que a outra. E aí é onde nascem os problemas, quando a gente esquece das regras, pula os processos, e aí o caos está instaurado, né? Exatamente, exatamente. Bom, vamos ler algumas perguntas aqui, Rafa, para a gente já seguindo para o final também, porque a gente tem aqui o tempo aqui para cumprir com o pessoal. Bom, tem uma pergunta aqui que o Kevin fez, essa daqui eu vou responder, Kevin, sobre soluções de cobrança focados em provedores de internet. Recomendo muito que você entre em contato com a Assertiva, vou pedir para o pessoal já deixar o link, aí a gente tem uma solução de cobrança focados para diversos segmentos, eu acredito que pode atender também aos provedores de internet, porque a gente tem clientes nesse segmento. Então, gostaria que você entrasse ali no nosso site e pudesse entrar em contato diretamente com a nossa equipe de especialistas para que ele possa te ajudar nesse sentido, tá bom? Deixa eu ver aqui, quem mais? Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. Ah, tem uma aqui, ó. Acho que essa aqui você vai conseguir ajudar ele, ó. Barretão. Sou o Bruno, gestor de equipe de suplementos naturais, vendas por telefone, público acima da meia-idade.
Como ser mais assertivo na cobrança e o que pode ser feito para prevenir a inadimplência? Bom, assim, o que nós falamos desde o início, né? A gente tem que definir as regras de liberação de crédito, né? Então, isso tem que ser escrito. E o que, que são essas regras, né? O que, que são as regras? É o que eu vou olhar, é para onde eu vou olhar. Então, assim, ah, para liberar crédito para um cliente novo, eu vou consultar o sistema de score da assertiva, eu vou verificar o SPC e o Serasa do meu cliente, eu vou no Boa Vista também olhar, eu vou olhar um segundo, eu vou pegar duas só referências... Só um complemento aqui, Rafa, lembrando que você pode fazer tudo isso na assertiva hoje, não, né? Claro, você pode buscar assim, as informações de crédito, tudo aqui dentro. Né? Então, assim, consultar vários lugares, olhar em vários pontos, né? Eu vou olhar isso, aquilo, aquilo, aquilo outro. Grandes empresas, inclusive, elas colocam peso, Guilherme. Então, assim, o score tem peso de quanto? 10%. As referências comerciais têm peso de 20%. A consulta de análise tem tanto por cento de peso. Na hora de montar o quanto que eu vou liberar de crédito, o histórico dele como meu cliente, né? Como que o mercado está se comportando nesse segmento, né? O que, que eu vou fazer agora? Então, isso é definir o processo. É eu escrever o que, que eu vou olhar, né? Ou seja, ah, eu não vou liberar crédito para cliente novo. Não vou. Ok, não vou. Eu vou trabalhar só com cartão de crédito. Não vou liberar para pagamento em cheque, por exemplo, como perguntaram antes. Não vou aceitar o cheque. Ou não vou fazer uma duplicata para cliente novo. É um cliente antigo? É o segundo pedido? É o terceiro pedido? Não. Basicamente, a gente tem que, assim, criar a regra, o nosso processo, tem que seguir o processo e seguir olhando, né? Criou um processo, esse processo não está diminuindo a inadimplência, seja mais rígido. Eu zerei a minha inadimplência com esse processo, quem sabe eu flexibilizo um pouco. Eu diminuo de 5 para 3 anos o tempo de CNPJ, né? É basicamente isso. Essa é a forma que eu tenho de reduzir a minha inadimplência, né? Legal. Bom, pessoal, se vocês quiserem, a gente já está chegando perto do final da nossa conversa aqui. Eu estou vendo que a audiência está se mantendo bem constante aqui no nosso webinar. Queria deixar aqui uma oportunidade para vocês mandarem mais algumas perguntas, porque a gente já está partindo para o final. Rafa, case de sucesso, dicas práticas, algo aí na sua experiência do dia a dia, algo final ali para a gente comentar para quem está nos assistindo aqui hoje sobre o tema de como reduzir a inadimplência, mas mesmo assim manter a lucratividade, vender muito e crescer dentro do negócio ali, do mercado em si. Bom, o básico sempre funciona, tá, Guilherme? O básico sempre funciona. Então, assim, regras de liberação de crédito, uma régua de cobrança, porque é o pós, né? Eu preciso diminuir a inadimplência. Para diminuir ela, eu tenho que ter regra. O que, que eu vou fazer para liberar? Então, é o básico. É contratar uma ferramenta que te dê as devidas informações, né? Tu precisa definir o que, que tu vai olhar, certo? E tá em constante análise. A margem de inadimplência, ela precisa ser sempre controlada, né? Cada negócio tem a sua margem de inadimplência. Tu vai trabalhar com a indústria, é 1%, 2%. Vai trabalhar com varejo, a inadimplência é outra, né? Como é outra inadimplência. Então, basicamente, o básico funciona. Agora, o que, que realmente muda no teu negócio para reduzir a inadimplência é a experiência de consumo. No momento que o teu produto, que o teu serviço, ele se torna essencial para o teu cliente e tu consegue mostrar para ele a importância que tu tem no negócio dele, no dia a dia dele, tu pode ter certeza que o teu boleto vai ser pago primeiro, né? É por isso que eu disse antes ali, no momento que eu estou começando a atrasar as necessidades básicas de água, luz e alimentação, é porque a coisa apertou, né? Então, só que antes de eu atrasar a luz, antes de eu atrasar a alimentação, moradia e água, a academia ficou pelo caminho, o Netflix ficou pelo caminho, ou seja, as coisas mais supérfluas, elas vão ficando pelo caminho antes. Então, assim, quer reduzir a inadimplência, não te torna supérfluo para o teu cliente. Tu precisa trazer significado para ele. Tu precisa fazer com que o teu produto seja essencial, que o teu serviço seja fundamental para a vida dele,
né? Porque se ele atrasar e te perder como prestador de serviço ou como negócio, é porque realmente não deu, né? Então, a melhor forma de combater a inadimplência é ser essencial, né? A gente, quem já passou por dificuldade, sabe, a luz é a última coisa que tu não paga. Por quê? Porque é essencial, ninguém fica sem luz em casa. Então, tu vai cortando o que é supérfluo, o que é supérfluo, supérfluo, supérfluo. O desafio do empresário, do empreendedor, é não ser supérfluo, né? É se tornar essencial, né? Então, Exato. eu acho que a melhor forma, saindo do óbvio, né? Tentando fugir um pouco do óbvio ali, é isso, é a gente se tornar essencial no nosso negócio. E as dicas, assim, gente, busquem informação, tenham ferramentas, né? A Assertiva é um baita parceiro para que vocês tenham informação, tenham ferramentas e tenham subsídios para reduzir a inadimplência, né? Se planejem, né? Definam quanto vocês podem correr de risco. Quanto que vocês podem correr de risco? Quanto que eu tenho para financiar o meu cliente? E desse valor que eu tenho para financiar, quanto que eu aceito perder? Até quanto? E aí trabalhem com a outorga de risco dentro do que vocês podem perder, né? Processo comercial bem definido, processo financeiro bem definido. E a análise de inadimplência tem que ser diária. Todo dia tem que ter comitê olhando quanto que eu vendi e quanto que não pagaram, quanto que eu vendi e quanto que não pagaram. Porque eu não posso deixar o boi se ir com a corda, né? Eu tenho que estar atento o tempo todo, eu tenho que estar com uma rédea curta, porque o dinheiro está caro, né? Ou seja, hoje tu vai pegar a taxa Selic está lá em cima, então o dinheiro está caro. Então a gente tem que ser, não pode ser negligente com o nosso dinheiro da nossa empresa, né? Da nossa corporação. Exatamente, exatamente. Bom, Rafa, muito obrigado aí. Eu tenho algumas perguntas aqui. A Bruna Lima perguntou se vai ficar gravado. Sim, vai estar dentro do nosso YouTube. Depois você consegue acessar esse treinamento lá dentro também. Claudinei disse que utiliza assertiva, vende para o público CDI, mas percebeu que recentemente a inadimplência tem aumentado. Claudinei, eu acredito que isso tem muito a ver com o momento que nós estamos vivendo, e isso que o Rafa trouxe também é muito importante, né? O quanto que a gente tem se tornado necessário para os nossos clientes. E eu queria fazer um comentário final, que isso que o Rafa comentou, é o quanto que esse fato de se tornar necessário está muito ligado também ao atendimento e pós-venda que a gente tem com o nosso cliente, né? Então, o quanto que você também está conseguindo ali acompanhar as necessidades e vendo ali se o cliente de fato ele está satisfeito com o produto que ele está adquirindo, né? Para que realmente ele coloque você na ponta ali das negociações. E a gente sabe que está aumentando a inadimplência, a gente já viu os indicadores de mercado, e isso vai ser algo que a gente vai ter que aprender a lidar. Mas como todo empreendedor aí, né? Toda pessoa que tem ali uma empresa, eu acho que não vai ser a última vez que a gente vai passar por isso, né? A nível Brasil, a gente sabe que tem sempre os nossos desafios. Mas é muito bom saber que a gente tem com quem a gente possa contar, por isso que esse treinamento é tão importante, tá bom? E inadimplência, né, Guilherme? Ela, para quem vende é ruim, mas para quem cobra é bom, né? Porque aqui tem várias empresas que fazem cobrança, então é mercado para quem cobra também. Então, o mercado gera essas oportunidades, né?